Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil, né, gente? Como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Tudo certo com vocês aí? Olha só, hoje eu tô aqui no condomínio Atlântida Ilhas Parque, um condomínio de altíssimo luxo, 100% consagrado já aqui no Rio Grande do Sul, praia de Shangri-La. E hoje eu quero te mostrar essa mansão maravilhosa, gente, 402 metros de área construída, terreno de 450 metros quadrados, ela está mobiliada, decorada, ficou pronta há pouco tempo e ela está vendo por R$4.940.000. Vamos conhecer detalhe por detalhe comigo dessa bela mansão? Olha só, gente, eu estou aqui na frente, tá? Só para ter uma ideia, tá? Aqui é a entrada dos carros, aqui já é a calçada do terreno. Eu estou aqui na frente da casa e olha que fachada interessante, você vai se apaixonar pela planta dessa casa. Essa planta dessa casa, ela tem um astral de praia maravilhoso, sabe, gente? Uma integração com os ambientes que você nem imagina. Então quero que você fique comigo até o final do vídeo. Se você gostar, você vai se surpreender, tá bom? Aqui na frente, gente, ó, já tem paisagismo ali, gente, ó. Olha as pedras de rio, foi colocado ali, maravilhoso. Um jardim todo prontinho. Aqui umas dormentes, aqui é a entrada principal da casa, gente, ó. Ó, seria aqui essa entrada principal. E nós vamos entrar pela sala aqui, tá bom? Vamos deixar esse privilégio da porta principal quem abrir, quem comprar, tá bom? Por enquanto, então, o corretor entra por aqui. Mas deixa eu te mostrar, gente. Olha o perfil do condomínio. Olha o naipe das casas que tem aqui. Gente, tem casa de mais de 1.000 metros nesse condomínio aqui, gente. Olha só, dá uma olhada aí. É um giro de 360 graus, então... Vamos conhecer a casa, que pode ser a sua casa, que ela está com um ótimo preço aqui no condomínio, gente, ó. Ó, acabei de entrar aqui na sala do imóvel. Olha esse pé direito alto, que maravilhoso, gente. Olha isso, meu cara. Olha esse living maravilhoso. Lá nos fundos da piscina, isso não é demais? Aqui atrás, ó, sala de jantar, cozinha, espaço gourmet. E ele tem uma suíte lá atrás, integra diretamente com a piscina, e eu vou te mostrar. Deixa eu só te comentar desse living maravilhoso. Pé direito alto, gente, de praticamente 6 metros de alturas. Lareira a lenha. Aqui é revestimento, gente, com madeira, ó. Televisão de 75 polegadas fica na casa. Aliás, a casa fica como você está vendo. Olha o tamanho desse tapete aqui, meu cara. Olha só. Sofá novinho, poltrona. A casa é... 0 quilômetro, nunca habitada, casa nova, estilo contemporâneo, fachada sensacional, a planta dessa casa, você vai se apaixonar por essa planta, meu cara. Olha só, tô aqui no canto do living, aqui é a escada, gente, é para subir para os dormitórios.
gente, já vou lá te mostrar. Então aqui, esse aqui é o living da casa, maravilhoso. Aqui na frente é estacionamento para carro. Futuramente o proprietário, se quiser, muitas pessoas, como não é de costume, aqui é normal já, vão perguntar: como é que eu faço para guardar meu carro? Tem garagem e tal? Você pode estar fazendo uma pérgola de madeira. O terreno tem muito espaço. O terreno tem praticamente 16 metros de frente, uma testada muito boa. Olha para a direita dessa casa, gente, ó. Tem vidro ali, vidro aqui e vidro lá, aqui embaixo. Então dá uma sensação de amplitude, tudo aberto aqui, gente, ó. E mais um vidro ali atrás, gente, ó, que traz o jardim para dentro da casa. De noite, no pátio, reflete a luz da casa pro jardim. Isso é sensacional, esse detalhe de vidro embaixo, né, gente? Então aqui é o living da casa. Esse living aqui, essa parte aqui de baixo, tem mais de 150 metros, gente. Só essa parte aqui. Aqui então é a entrada principal da casa, gente, ó. Aqui. Aqui nós temos dois quadros novinhos, ó. Vão ser colocados aqui na parede. Ainda falta alguns detalhes, o pessoal tá terminando, mas você recebe a notificação antes de ficar pronto. Olha que maravilhoso. Aqui é o lavabo, gente, ó. Uma torneira monocomando. Aqui um quartzo branco. E olha só, deixa eu te mostrar agora então aqui, gente, a parte de trás da casa, a melhor parte da casa. Depois eu venho aqui para a cozinha, para a sala de jantar, tá bom? Olha só, aqui é a churrasqueira, só para ter uma ideia. Aqui é a churrasqueira, fogão, cooktop, tudo ali. E aqui totalmente integrado, gente. Ó, ali é mais um banheiro auxiliar da piscina, já vou te mostrar. Ó, a mesa aqui de jantar, você fala churrasquinho, coloca aqui. Mais uma salinha de contemplação aqui com as poltronas, mesa de centro. E essa piscina maravilhosa, hein? O que você acha? Olha que lindo isso aqui, gente. Piscina em concreto, espera para aquecimento. Gente, a planta da casa é maravilhosa. Você acredita que aquilo ali é uma suíte? Eu vou te mostrar. Olha só. Aqui é o banheiro, então, da piscina, gente, ó. Banheiro auxiliar aqui da rua, né? Ó, banheiro bem bonitinho também, gente, ó. Com box, chuveiro, tudo. Água quente aqui também. Olha só. Vem cá que eu vou te mostrar. Ó, aqui uma suíte de frente para a piscina. Você que sempre sonhou em comprar uma casa, acordar de manhã cedo e pular na piscina, aí está a sua casa. Você acaba de achar a casa que você sempre sonhou. Acorda aqui, não precisa nem lavar o rosto, sai correndo, se atira na piscina. Ainda mais com esse calorão. A gente está fazendo 35 graus na praia hoje. É muito quente. Então você pode vir direto aqui, se atirar na sua piscina. Olha que linda essa fachada, gente, ó. E ficar o dia todo na piscina enquanto o churrasco fica pronto ali. Seus amigos ficam sentados aqui esperando. Deixa eu te mostrar aqui, gente, olha só. Olha que linda essa casa, meu cara. Olha que maravilhosa. E aqui atrás, gente, ó, árvores. Olha que linda essas árvorezinhas, gente, isso aqui, ó. Que planta maravilhosa essa aqui, gente. Seu terreno vai até aqui, mais ou menos. Você ganha mais essa área verde aqui nos fundos, ó. Maravilhoso. Colocar umas redes aqui, colocar umas cadeiras aqui. É maravilhoso demais, meu cara. E essa casa tá com preço bom, tá, gente? Ela tá menos de 5 milhões. Essa casa, o proprietário poderia pedir por ela 5,5, 6 milhões tranquilamente. Comparando com as outras que tem no condomínio, né? Olha que suíte maravilhosa, então, gente. O ar-condicionado já tá pronto, instalado. Aqui a gente tem guarda-roupa, três portas. Uma televisão aqui, gente, já pronta na suíte térrea. Mais armários aqui embaixo, mais gavetas aqui embaixo. Aqui do lado é o banheiro dessa suíte, ó. Olha que lindo o banheirinho, ó. Prontinho. Aqui um quartzo branco, uma cuba de porcelana. Nicho. Olha o detalhe do azulejo. Azulejo 3D, gente, ó. Nicho aqui. Chuveiro a gás. Casa é sensacional, a casa ficou pronta há pouco tempo, tá, gente? E tenho certeza que vai ser vendida rápida, porque esse condomínio aqui não tem muitas casas novas. São casas grandes, tá? A venda não tem muita casa. Vamos botar aqui o Atlântida Ilhas tem... Não tem nem 10 casas à venda aqui. Umas 8, eu acho, mais ou menos aí, né? Então tá, gente, essa aqui é a suíte térrea, a suíte aqui de baixo. Aqui tem uma... Aqui do lado do terreno, gente, deixa eu te mostrar. Todo acessível aqui, tudo com dormente, pedrinha aqui do lado também. Aqui também é bem privativo já, o pessoal já colocou aqui as podocarpos aqui do lado, ó. Que maravilhoso aqui. E aqui, meu cara, então, agora eu quero te mostrar
a parte de elaboração da parte gourmet da sua casa. Vamos lá? Deixa eu te mostrar então. Olha só, aqui a gente tem um cassete central, tá, gente? Aqui dentro da casa. Aqui seria a sala de jantar, tá, gente? Ó, para 10 pessoas, uma mesa grande, maravilhosa aqui. Aqui a gente tem mais uma ilha com 2, 4, 6 poltronas. Uma ilha toda de São Gabriel preto escovado. Granito maravilhoso isso aqui, gente. Olha só, gente, ó, que detalhe legal. As gavetas, gente, ó, aqui, ó. Ó. Uma, duas, três gavetas. Ali a gente tem cervejeira e adega. Aqui, à minha direita, a churrasqueira, já com fogão cooktop aqui. Também revestida com São Gabriel escovado. Olha o tamanho aqui, gente, dessa churrasqueira. Só colocar aqui, gente, ó, as partes de alumínio para a churrasqueira ser elétrica ou a lenha. Ou normal, né? A lenha, ela é elétrica ou estilo gaúcho, Gaudério mesmo, né? Você que escolhe. Ou você que é paulista pode comprar uma chapa, aquelas grandonas, para fazer seus bifes também, né? É que paulista gosta de bife, né? Mas olha só, vamos lá, gente, aqui, ó. Olha só os armários aqui, gente, ó. Nossa, lixeira aqui, isso aqui vem pra cá, gente, ó. Olha que maravilhoso, ó. Escondidinho o lixo aqui, ó. Até pra botar uma lixeira maior, se quiser. Ó, aqui, olha que maravilhoso. As taças já até aí, meus caros. Olha que lindo isso aqui. Olha aí. Olha aqui a nossa adega, gente. Vamos ver? Olha só. Temos até vinho aqui, gente. Olha que maravilhoso. Ó, nós temos um DV Cantenum, um Cabernet Malbec. Até peguei errado aqui, ó. Vamos pegar certinho. Ó. Um Cabernet Malbec pra você, meu cara. Geladinho, ó. Mesmo se você não comprar essa casa, você pode tomar vinho, tá? Mas você tem que comprar outro. Tô brincando, gente. Não, se você vier visitar essa casa aqui, você pode tomar uma água, pode tomar um refri, não tem problema, tá? Ó, aqui vai estar posto as águas, refri, tudo certinho pra você, tá bom? E até a champanhe vai estar aqui esperando, tá? Aqui, meu cara, então, a nossa torre quente, forno e micro, uma geladeira maravilhosa da Samsung. Olha que legal essa geladeira, gente. Vamos ver o que que temos aqui. Tá ligado a nossa geladeira. Olha aí, ó, temos água, maçã, um pacote de bombom, se você quiser também. Pode comer, não tem problema. É só comprar uma ou duas casas. Ah, eu tô brincando, tá, gente? Olha só. Vamos lá. Olha só essa cozinha. Olha o tamanho dessa cozinha. E isso aqui não é cozinha ainda, gente. Olha quantos gavetões. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10 gavetões aqui, gente, pra você guardar muita coisa. Gente, olha aqui, ó, dá tranquilamente pra abrir um restaurante aqui nessa casa. Olha só que maravilhoso esse espaço, meu cara. É demais. Olha só, você tá aqui fazendo um churrasquinho, né? Tá servindo salsichão pra galera aqui, servindo os petisquinhos aqui, o pessoal tomando banho de piscina, outros olhando televisão, outro sentado aqui. Gente, isso aqui é uma casa que é um salão de festa aqui embaixo. É maravilhoso isso aqui, meu cara. Isso aqui é sensacional, essa casa aqui, gente. É uma obra de arte, essa planta. E ela tá pronta, mais uma vez, não vai sair nada da casa. Olha o que a gente tem de espaço aqui, gente, ó. A gente tem aqui, tranquilamente, uns 10 metros de balcão aqui, todo em São Gabriel escovado. Então, o São Gabriel escovado, ele não mancha, ele não risca, ele é liso, é lixado, ele é escovado, né? Essa pedra maravilhosa que fica aqui, bastante tomadas. E agora sim, acessando a cozinha, tá, gente? Agora a gente tem outro fogão cooktop aqui, exaustor, outra pia com água quente aqui, mais armários ali, a gente tem uma lava-louça aqui embaixo, mais armários aqui, aberturas de PVC também. Aqui do lado, gente, ó, é a área de serviço. Tá um pouquinho bagunçada, mas você não dá bola, tá? Só que a gente vai arrumar pra você. Aí tem uma máquina de lavar, os Junker, e aqui seria um quarto de serviço ou uma dispensa, né? Você pode estar optando por fazer o que quiser, né? Casa é sua, você pode fazer o que quiser. Tem saída direto pro pátio também, tá? Isso aqui é as caixas, gente, das coisas que foram colocadas na casa. Como eu falei, você tá vendo a casa primeiramente que todo mundo, tá, gente? Ah, talvez você não compre e talvez o comprador venha conhecer essa casa antes, depois de você, sabia? Ainda tem alguns detalhes para serem feitos aqui na casa. Beleza, gente? Aqui é a parte de baixo da casa. Acabei de mostrar para vocês. Cara, nem dá vontade de ir embora. Né? Mas temos que ir lá, temos que continuar nosso tour aqui, né? Olha que pé direito maravilhoso, meu cara. Lindo, né? Vamos lá, então.
espaço para você botar lenha aqui, lenha ali também. Olha que legal aqui, gente, ó, eu vou subir aqui o degrau da escada. Aqui já tem, gente, olha só, um degrau gigantesco aqui, grande, tipo um aparador. E o que é mais legal aqui, gente, é que todos esses vidros aqui, eles abrem, ó. Deixa eu te mostrar. Ó, pode abrir isso aqui. Vamos ver. Ó. Posso abrir isso aqui, gente, ó. Abre toda a casa fica totalmente integrada. Que planta maravilhosa essa casa aqui, gente. Sensacional. Detalhe, tá, gente? Muita gente pede planta das casas. Eu posso indicar o arquiteto, a planta eu não posso dar porque é a autoria dos arquitetos, tá bom? Aí você pode estar negociando com eles se eles quiserem trabalhar fora do estado, tá bom? Aqui em cima a gente tem um mezanino, uma segunda sala de estar, uma sala de estar íntimo, vamos dizer assim, né? Televisão também de 70 polegadas, ar-condicionado exclusivo para essa areazinha aqui. Olha só, gente, aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês, ó. Olha que maravilhoso. A vista aqui de cima do mezanino. Linda casa, né? Aqui à minha direita a gente tem a primeira suíte aqui de cima, gente, ó. Uma cama de casal. Guarda-roupa estão aqui. Ó. Bastante espaço aqui. Aqui a gente tem mais armários. Mais armários aqui. Ó, aqui a gente tem uma sacadinha, gente, ó. Olha que maravilhosa. Sacadinha de frente pra casa. Aqui a gente tem uma laje, toda ela foi revestida, tá, gente? Com manta asfáltica pra não infiltrar. E colocando essas pedrinhas aqui também, ó. Deixa eu te mostrar, dá pra ver, ó. Aquilo ali é uma manta asfáltica, gente, ó. Que não... impermeabilizante, né? Que não deixa dar umidade na casa, tá bom? Toda casa nova... por lei e garantia tem 5 anos, tá bom? Você pode ficar tranquilo também quanto à qualidade e garantia do seu imóvel. Cama de casal, ali o controle da veneziana que é automatizada, ar-condicionado prontinho também. Aqui uma televisão, gente, ó. O espaço para você colocar o seu notebook aqui, ó, poder trabalhar aqui no seu quarto também, tá? Aqui tem mais em cima, tem mais um nicho. E aqui o banheiro, gente, ó. E olha que legal essa proposta aqui. É um quarto de casal, ele não é o principal, mas ele tem duas cubas, gente, ó. Então, é a cuba do casal, tá? Ele e ela, né? No caso, é a cuba do casal. Aqui um box de vidro. São dois chuveiros aqui também, gente, ó. A gás, ó. Maravilhoso. Uma janela com vidro, então, boreal ali para não ter visibilidade para a rua. E essa aqui, então, é a primeira suíte, tá bom? Agora vamos acessar a segunda suíte aqui de cima. Vem cá comigo, vou te mostrar. Essa é a única que é para frente da casa, tá? Então, as outras são bem mais privativas. Olha só, a minha esquerda agora aqui é a terceira suíte, a segunda aqui de cima. Olha só, aqui à direita já tem um banheiro. Uma cuba de porcelana, sobre um sobretampo de quartzo branco, nicho já, chuveiro a gás. Espelho aqui, maravilhoso esse banheiro. Aqui são duas camas de solteiro que foram colocadas juntas, tá, gente? Para dar a possibilidade, a ideia, se tirar aqui os armários do lado, aqui os que mudam aqui, para os jovens, né? Para a gurizada, então, poder se colocar melhor. Aqui, então, um guarda-roupa com duas portas espelhadas, já com split, televisão já está pronto. Mais um espaço para notebook aqui também. Abertura de PVC, gente, ó, e todas as aberturas, deixa eu te contar, todas as aberturas tem tela mosqueteira, que é isso aqui, ó. Não sei se você tá vendo, ó. Não sei se vai pegar na câmera, mas todas elas têm, tá? Os condomínios, a maioria tem lagos, né, gente? Como é quente no verão, é possibilidade de ter, às vezes, um mosquitinho, então, tem todas as casas, a maioria das casas novas, tem tela mosqueteira. Agora sim, gente, ó, bem-vindo, então, à terceira suíte. Vou começar pelo banheiro aqui, ó, vou ligar a luz aqui. Banheiro bem bom também, espaço bom. Uma cuba de porcelana sobre o quartzo branco. Aqui, gente, ó, não sei se vocês notaram, os boxes agora são todos inteiriços, não tem mais aquele detalhe no meio, então, é só o quadrado na volta preto.
fosco de alumínio, né? Ficou lindo esse projeto, cara. Olha só, aqui a cama de casal, a abertura também grande. A verdade é toda aberta. E aqui tem um vidro, não se preocupe que você não vai cair, ó. Ó. Vidro, tá? Aqui tem uma barreirinha de vidro, né? Pra você, então, ficar tranquilo quanto a criança ou pet. Nossa piscina, ali atrás é o condomínio Bosques de Atlântida. Aqui a gente tem uma cama de casal, guarda-roupa três portas. Esse guarda-roupa aqui já é bem grande, gente. Ó, vamos abrir ele pra ver o que, que tem dentro. Gavetas aqui. Porta bem pesada até, guarda-roupa. Ó, vamos ver aqui, mais espaço aqui. Vamos ver esse outro aqui. Nossa, cara, nossa, metido, né? Vamos abrindo tudo que é coisa. Olha, não tem botão que a gente não aperte e não tem porta que a gente não abra, né? Mas é bom, se você já tem um detalhe, você já vê, tá bom? Aqui a veneziana desce também com controle, automação, já vem com TV, gente, aí, ó. O controle da TV tá aí, é só ligar e assistir os vídeos do corretor da praia. O banheiro, esse banheiro aqui, gente, ó, da suíte principal, ele é por ventilação mecânica, tá bom? Você tá ouvindo um barulhinho por causa disso, tá? Ele é junto com a luz, ó, vou desligar a luz aqui, ó. Desligou, então, a ventilação. Beleza? E agora sim, meus caros, agora sim, você tá pronto? Vamos conhecer a suíte master, a suíte principal? Seja bem-vindo, então, e bem-vinda à sua suíte presidencial. Ar-condicionado, um espelho aqui maravilhoso, já vou te mostrar. Olha o tamanho dessa suíte, gente. Olha que maravilhosa. Cama de casal. A cabeceira é toda de MDF, com um nicho gigante, de fora a fora. Olha a vista que você tem aqui da sua sacada. Olha que sacada mais maravilhosa, gente. Olha que lindo isso aqui. Aqui é a banheira de hidromassagem, já vou te mostrar, da suíte principal. Olha que linda a vista, gente, ó, a piscina. A casa tem uma planta fantástica. Você não gostou da planta dessa casa? Fala pra mim se você gostou, ou se você gostou mais de outras que você viu aqui no canal. Olha só, aqui televisão, essa televisão, caraca, mano, agora que eu vi, essa televisão tem mais de 75 polegadas, a televisão tem umas 80 polegadas. Ela é gigante, gente, gigante. Só pra ter uma ideia, olha minha mão. Olha o tamanho da televisão. É gigante essa televisão aqui. Acho que ela deve ter umas 80 polegadas. Aqui tem mais armários aqui embaixo. Um nicho aqui também. Cama de casal box novinha, grande. Chave hotel. Você liga e desliga a chave do quarto na cabeceira da cama. Olha só que detalhe legal, gente. Ó. Olha só que espelho diferente. Ó. Tem uns nichos preto aqui, gente. Olha que maravilhoso. Ó. E olha só que diferente. Olha quantas portas de guarda-roupa nós temos aqui. 10 portas de guarda-roupa. 10, exatamente 10 portas, gente. Aí, você que usa bastante roupa e não tinha achado a sua casa porque faltava espaço, aí acabou de achar a sua casa. Vamos abrir todos para você ver. Todas as portas para você ver o espaço que nós temos aqui, para você não dizer que não gostou dessa casa por falta de espaço para roupa, ó. Então, tem bastante espaço aqui, meu Deus do céu. Olha só, dá pra você trazer seu look inteiro, gente, olha só. Isso é uma casa de praia, tá? Aliás, o pessoal tá vindo bastante morar na praia. Não sei como é que é na sua cidade aí, se é cidade litorânea. O pessoal tá visando qualidade de vida. Então, eu estou vindo morar na praia. E eu sugiro a mesma coisa, que você venha morar na praia. Talvez não na minha, mas more numa praia. Qualidade de vida é bem melhor. Gente, acessando então o banheiro da suíte principal, tá bom, gente? Olha só, uma cuba, na verdade duas cubas de porcelana do casal, espelho maravilhoso, gente, ó, espelho grande aqui, ó, 6 gavetas aqui, gente, também, mais um nicho ali embaixo, que acho que é por papel higiênico. Eles vão colocar a tampinha aqui, tá, gente, da banheira, não se preocupe, quando você vir já vai estar aí. Aqui a parte do vaso, dois chuveiros aqui, gente, ó, e o nosso ar-condicionado dentro do banheiro, olha que maravilhoso, ar-condicionado, gente, então o ambiente aqui é climatizado. E essa banheira, gente, olha que linda, ó, uma banheira do casal, banheira para duas pessoas, tá, uma banheira de última geração, que marca é a banheira, vamos ver, Modline, o nome da marca. Aqui, gente, olha só, tudo isso aqui é vidro fixo, tá, gente,
maravilhoso isso aqui. Por quê? Porque você tem, tá, gente, a sensação de estar tudo aberto aqui enxergando a piscina. Mas, Diego, eu não vou estar tomando banho aqui, o vizinho não vai me ver. Não te preocupa, ó, deixa eu te dar aqui, olha só, um feedback. Ó, gesso, ele foi recuado. Com isso aqui, a espera para o cortineiro. Você pode colocar uma cortina elétrica aqui, gente, sem problema nenhum, para você tomar o seu banho e com mais privacidade, tá bom? Gente, essa casa tá à venda, tá sendo terminada agora, pode ser a sua casa. Se você gostou, chame aí, tá, gente? A gente, venha conhecer essa casa. Quero te agradecer de coração se você viu o vídeo até o final, tá bom, gente? Muito obrigado mesmo, que Deus possa te abençoar, te dar saúde, paz e bastante prosperidade. Que você possa comprar uma casa dessa comigo, é o meu desejo, com certeza é o seu também. E muito obrigado, gente. Até o próximo vídeo, então. Deus abençoe. E tchau.